Sejam bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo um pouquinho diferente. O assunto deste vídeo aqui é como que eu vou confeccionar aqui uma placa já desde o seu circuito elétrico. Eu quero agradecer a todos os inscritos e deixar um agradecimento especial aos membros do canal. Muito obrigado, querido membro. Aliás, você está no canal Mundo 4K. Bom, um vídeo bem diferente, né? Mas é bem interessante a gente demonstrar isso. Eu estou aqui separando os componentes, capacitores, capacitor cerâmico, eletrolítico, alguns resistores também, a gente vai separar. Vou separar aqui um transistor. E a intenção aqui é construir uma plaquinha, uma placa de AVMOD um pouco mais simples, mas ajustável, tá? Essa plaquinha ela é específica para cada televisor. Você vai ter que ajustar em cada televisor. A intenção é você ter um AVMOD mais simples, mas para que tenha um funcionamento melhor nos televisores mais antigos, tá? Hoje em dia tem muita gente atrás de televisor dos anos 90 e até dos anos 80, amigos, onde já foi feita uma modificação para ter uma entrada de áudio e vídeo. É, e aí precisa de um sinal mais amplificado, direitinho. Então, pensando nesse nicho, eu desenvolvi esse circuitinho bem simples. É basicamente um transistor onde a gente vai amplificar, né, o sinal de entrada. Então entra um sinal pela base e aí a referência que ele tem ali no coletor, que é uma tensão maior do que a tensão da base, ele amplifica esse sinal. E aí no emissor a gente tem um sinal mais forte de vídeo. A intenção é essa. É um circuito que ele vai fazer com que o transistor aqueça um pouquinho, mas nada assim perigoso. Bem simples, existem várias formas de se fazer esse circuito, só que quanto mais componentes, mais complexo. Então a intenção é fazer de uma forma bem simples. Vou separar aqui o transistor, demorou um pouquinho aí para poder achar. Um BC548, um transistor comum. E basicamente é isso. A gente vai ter aqui um trimpote no coletor de 1K, um resistor de 1K também no emissor, e na base do transistor ali a gente vai ter um resistor de 75 ohms. Vai ter também um resistor e um capacitor de 1K e um capacitor de 22 kpf, que é o filtro RC, para enquadrar melhor e não deixar a imagem borrando, tá? E aí a gente vai fazer as ligações. Aqui áudio, a gente vai pôr aqui capacitor. A intenção é usar o resistor de pull-up que já tem na placa, tá, do equipamento. Estou falando aqui de um AVMOD que vai servir em Atari, vai servir em outros consoles também, tá? O conceito é bem simples, mas é um protótipo. Como protótipo, amigos, ele é suscetível a variações. E aí vai caber a cada um que fizer, né, fazer os seus ajustes e ver como é a melhor forma. A intenção aqui é simplesmente você ajustar o trimpote usando um trimpote ali de 25 voltas, porque ele vai ter um ajuste fino bem melhor e bem mais suave. Assim você consegue ajustar para o funcionamento melhor em seu televisor, ó. Então tá aí. Lembrando, amigos, que é um protótipo, e como protótipo, né, ele requer algumas ressalvas. Então eu conto aí com quem for desenvolver esse circuito aí, montar ele, né? Claro, atribuir aqui quem é que fez, né? Eu peço a você que vai replicar, porque às vezes o pessoal faz aí, monta os nossos circuitos aí, né? Põe no canal aí no YouTube aí e atribui a eles as coisas, né? Então eu só peço aí que quem for replicar atribui a mim a confecção, tá, desse circuito. E que teste direitinho aqui, eu fiz basicamente alguns testes em um televisor antigo, né, do final dos anos 80, que é uma Semp. Né, e também testei numa outra Semp mais nova e testei numa TV Sony. Eu não tenho vários modelos de televisores antigos, tá? Mas a intenção era funcionar muito bem na TV Semp antiguinha. Eu tenho dois modelos de TV Semp, uma com seletor rotativo mais antigo ainda, que não tem entrada de áudio e vídeo, então eu fiz uma entrada de AV nela, e numa outra Semp também, né, que hoje em dia o pessoal tem procurado bastante essa Sempzinha pequenininha para retro game, né? Só que a minha versão ela não tem também entrada de áudio e vídeo, então eu pus uma entrada de áudio e vídeo. Vocês já viram um vídeo de aquisição onde a gente ganhou essa televisão, e aí nas duas ficaram perfeito, tá? Mas existem vários modelos, é possível que você tenha um modelo diferente do que eu estou falando. Então tá aí, basicamente agora eu estou colocando os valores nos componentes, resistores, 1K, 75 ohms e assim por diante, tá? Circuito bem simples, mais um protótipo. Então feito aí toda essa parte, a gente verifica se todas as ligações está correta, tá? Então eu já tenho bastante prática nisso. O ideal é você, antes de fazer o circuito aí, é desenhar num papel, ter noção que está tudo direitinho, calcular todos os componentes. Aqui eu não vou ensinar a fazer isso, amigos, eu não estou dando uma aula de engenharia, tá? Se você quer aprender como calcular, como fazer aí o cálculo das malhas, né, cálculo de corrente, de tensão em cada componente, eu recomendo fazer um curso de eletrônica, tá? Porque um vídeo como esse, assim, explicando isso desta forma,
tá? Já é de um nível muito alto. É só para quem realmente mesmo já tem um interesse muito profundo em eletrônica, né? Então o canal Mundo 4K não é para isso. Eu recomendo aí vários outros canais que são maravilhosos sobre esse assunto. Então, desenhado o esquema elétrico, a gente transborda para a parte de PCB. Notem que já tem o tamanho correto dos componentes e eles já estão ligados, ó. Eles têm aí uma ligação, que é a ligação que você fez ali no esquema elétrico. Então, a gente posiciona a melhor forma possível os componentes aqui, com a intenção de não cruzar, que é difícil, tá? Não cruzar as trilhas, vendo as ligações assim mais fáceis, né? Então, a gente vai confeccionando a placa desse jeito, né? Posicionando melhor. Independente de qual que é o R1, R2, R3 ou R4, a gente vai vendo aonde o componente se posiciona melhor para você desenhar a placa, porque a intenção é fazer a placa sem muito jumper, amigos, né? Ou sem jumper nenhum. E quanto melhor você fica nisso, aqui, ó, o que eu estou mostrando para vocês, tem uma profissão nisso. Tem gente que trabalha só desenhando placa. A pessoa não precisa ter uma noção de eletrônica profunda ou engenharia. Ela precisa ter noção de como confeccionar a placa. Ela pega o esquema elétrico de uma pessoa que fez o desenho. Olha, eu tenho aqui um desenho de um esquema elétrico, eu gostaria que fizesse uma placa para mim com essas dimensões. E aí você desenvolve aí a placa desse jeito e aí você pode estar gerando um serviço em cima disso. Observem, amigos, que eu posicionei da melhor forma possível os componentes, rotacionando eles para deixar a melhor forma desenhada. Agora eu vou desenhar a placa em si, né, o contorno dela. Então naquele ícone ali eu cliquei e aqui eu já estou definindo aqui o tamanho, tá? Então é basicamente isso, mas dependendo do tamanho da placa que você vai desenhar, você já pode definir isso. Então quanto mais próximo o componente, né, melhor. Vai da sua habilidade. Então defini aqui a placa, o contorno dela, então tá aí desenhado. Agora eu vou começar a desenhar as trilhas, tudo isso na parte de baixo, tá? Na parte de solda. Então eu já inverti ali para isso, clicando no ícone. Notem aí que a forma que eu posicionei os componentes, as trilhas ficaram mais curtas, olha. Então a ligação ficou bem mais fácil. A minha intenção é ligar todas as trilhas, deixando a trilha que é respectiva do terra, né? Os componentes do lado que for ligado o aterramento, porque eu vou fazer essa placa cobreada em cima e embaixo, só tendo o contorno das trilhas e o cobre em volta do contorno. E aí a parte do contorno, do cobreado, vai ser o aterramento da placa, fazendo com que ela fique isolada. E assim como é uma placa que vai trabalhar com vídeo, amigos, ela já sendo de fibra de vidro já é excelente, não tem ruído, não tem condução, e ainda tendo o aterramento, não tem nada melhor do que isso, tá? Se você for fazer uma placa para áudio, um amplificador, um receptor, ou um transmissor, ou algo nesse sentido, recomendo que seja feito desta forma. Então tá aí, ó, desenhando todas as trilhas, amigos, aí na parte de baixo, a parte de solda, os componentes é soldado nesta parte, então fica bem mais organizado. E a parte de cima fica onde está a serigrafia, né, o formato, o desenho de cada componente, né, e no caso a sua serigrafia, né, o nome de cada componente ou o valor. Então é assim, a gente desenha a placa, o protótipo, definindo aqui já como se fosse o mais próximo possível, né, do aspecto final. Então aqui notem que eu estou fazendo alguns caminhos, deixando só o aterramento. A única trilha que eu não liguei o aterramento já foi proposital, porque eu vou fazer aí o cobreamento. Cliquei no ícone aqui, vou definir dentro da placa, né, dentro do perímetro que eu já tinha definido como tamanho de placa, olha só. E aí ele vai cobrir de cobre só fazendo o contorno de cada trilha e ilha, olha só que interessante. Aqui eu posso definir os tamanhos, né, o formato, e ficou assim, ó. Agora o que eu vou fazer é pegar aonde é a ligação do terra e definir aqui que ele vai ser ligado nesta parte cobreada. Então vou ver a malha, que é a ligação do aterramento aí, né, e aí definir aí para que isso funcione. Então olha só, basicamente é isso, ó. Nessa parte de baixo tá tudo ok, ó, definido aí. Só ficou uma única ligação, né? Ficou isolada essa parte aí, mas não há problema. A gente vai fazer o mesmo na parte de cima, colocando cobre na parte de cima, ela vai interligar os pontos aí sem problema algum. Então é bem simples aí, assim mantendo a placa totalmente isolada. Então na parte de cima aqui, eu cliquei no ícone errado, era para clicar do outro ícone ali, comecei a fazer uma placa dentro de outra, só percebi depois que eu fiz esse contorno. Eu não editei, amigos, que é para vocês observarem aí, né? Então a gente tem que ter bastante atenção. Era tarde da noite quando eu estava fazendo essa placa. É difícil às vezes gerar um conteúdo assim. Eu notei que não abriu aí o normal para poder selecionar o tipo de cobreamento que eu queria, né? Daí que eu percebi, né, que eu tinha clicado no ícone errado, então só voltei ali, né, e aí defini aqui de novo. Notem aí que apareceu aí a ligação novamente, né, então aqui definindo,
Então eu vou usar o mesmo aspecto da parte de baixo, né? O cobre por todo lugar, você pode ter vários desenhos ali, né? Então tá aí, ó. Aí agora é só definir essa parte de cima também, ligando na mesma malha. Então assim eu tenho um aterramento como um sanduíche. E assim a placa ela fica bem aterrada, isolada. É, pode ser acrescentado nesse circuito aqui um capacitor de 100 kpf aí, entre o positivo e o negativo, tá? Para ruído, desacoplamento, mas basicamente é isso. Olha, agora a placa definida aí é um protótipo, né? A gente está vendo aqui, eu vou definir os nomes, né? Os números de cada valor no meio de cada componente, ó, fica fácil para poder montar, tá? O protótipo. E tá aí, amigos. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Eu vou transbordar ele para uma exibição em 3D. Aqui seria para imprimir. Você consegue imprimir a parte de cima, de trás, para poder fazer a placa, tá? Tem gente que usa o sistema térmico. Eu recomendo aí um vídeo que eu fiz sobre isso. Então tá aí, amigos, olha aí. Protótipo desenhado. Agora cabe só imprimir aí as duas faces, né? E montar, fazer direitinho. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí se vocês gostam de vídeo desta forma. Compartilhem aí, amigos. Eu vou deixar no final aí, né, recomendado o vídeo aí da confecção aí, o método industrial. Não esqueçam de deixar o like e até o próximo vídeo, amigos.